Tecnano. E mais no final. Foi muito bom. Tá vindo aqui. Jogar. Agora nesse sábado, agora que vem, vai dar. Alô, alô, alô. É, agora ficou mais difícil. Frontline. Online. Frontline. Vai. Melhor. De baixo agora. Alô, alô. No meio da cara, eu não sei. Target down. Tem mais uma delícia. Ah, tem que estar no Game Pass, né? Ai, morri. O Yuden. Enemy in sight.
Tem no Gator também, sim, tem no Gator. Ah, joguei aquele Liu Gator, joguei o Botanic Manor. Tomou um tiro. Enemy UAV spotted. Objective almost complete. Ah, tem que passar. Eu joguei os alvos que saiu agora. Cara, ficou muito pouca munição. Tango down. Tá bom, não fica pouca munição. On them. We're winning this one. Tem que jogar o Remnant. Tem o Evil West que dá pra jogar em co-op também. Não sei se dá pra jogar Supreme, né? Ah. Let's go. Eu acabei agora o Horizon Forbidden West. Ele é DLC, acabei o Calixto Protocol. E o Diablo 4 ainda pra gente quer começar, tipo, só pra... Pra gente começar só com o nosso personagem, tipo. Entendeu? O West é legalzinho, joguei um God of War meio... Divertidinho, jogo. Parece meio clichêzão a história, esse filme. Watch out, Flash! Vamos. Vou jogar com alguém daí, um pouco, deu jogo. Dá pra mim jogar de novo. TPS. Ai, tava saindo. Contact with enemy. Enemy contact. Ah, eu tô nível. Let's go! 42? Não parece, eu tô. Eu queria acabar o. O Horizon e o Calixto Protocol antes de. Watch out, flashbang! É, eu vi o barulho, né? Pensei que tava lá embaixo, cara. Não, tô lá, velho. Caiu. Vou acabar os dois primeiro, tipo. Um jogo. Ai, que azar. Tava atrás de mim. Cara, ganhamos, hein? Ah, é. Fazendo, eu vou jogar um diabo, vou jogar uma missão que eu acho legal. Tô pegando um saco de... Mas, tipo, não vou. Tem uma missão ali, tipo, tem umas masmorras lá que não. Não é pra tua classe, então. Tipo, depois, quando jogar com outra classe, eu vou fazer. Pegar umas negócios lá.
Liberadaço. É, tem uma. Eu fiz algumas missões também secundárias ali que eu achei legal. Mas eu não fiz todas as missões, não. De vez em quando, tipo, eu tô numa área que tem 3, 4 missões secundárias. Eu faço. Tipo, ah, tem. Tem que catar não sei o quê.